gente vai abrir o nosso desenho. Então vamos abrir. O meu presente que eu ganhei. Vamos ver? Massinha, caneta e adesivo. Então vamos abrir ele e o esse. Mas é Play-Doh. Então vamos abrir? Uma escovinha de escova de dente. Olha como ele aqui. Então, ó, olha. Então, assim apertado, ó. E pegar os dentes e juntar. Então, amassar. Isso aqui para fazer os dentinhos dele. E isso aqui pode fazer... isso aqui, ó. E ficou assim e parece umas assim, ó. E põe no dente dele, assim, ó. Abre o dente dele e põe assim. Pessoal, então vamos mostrar pra vocês. Então vamos apertar. Olha que lindo essa massinha. Então, ó, ela é bem molinha. Vamos colocar mais. Vamos ver então. E vamos mostrar esse. Lindo, ó. E essa massinha é Play-Doh. Esse vai fazer dente dele. Então vamos tirar. Então eu vou fazer os dentinhos dele. É lá. Então pessoal, então eu vou mostrar o meu brinquedo. Eu vou fazer os dentes dele. É para próximo vídeo. Então vamos fazer mais. Tá bom. Tchau pessoal. Ao próximo vídeo. Tchau, tchau.